valeu rapaziada um forte abraço para geral que curte meu som Agradecer geral que encostou nos bailes da semana tá ligado de coração só fortalece o funk vive e transcorre nas linhas assim como prometido eu ia estar tá postando um vídeo de prévias das músicas novas só que dessa vez todas vão vir com um clipe é promessa do rusik entendeu pode me cobrar valeu aí essa daqui é um funk consciente para entrar na mente não vou ficar falando muito ó Imperial é o castelo, eu que usei chinelo é de caos, versat. Tipo genial dos versos, sempre controvérsias, leis da sociedade. Respeitar a rima rara, humildade, leal, transparência. Depois que eu mando a levado compasso, vem vindo na pura cadência. Ah, no pique do beat eu vou, no flow que te contagia. Pergunta da onde eu sou, submundo da pura magia. Na sua mente da nó, diga não ao pó. Quantos guerreiros já foi pelo lance, se é droga, já tá no B.O. Fecha a panela que eu abro o mente, se o recalque é normal. Nós é favela e o consciente, aqui é bem mais radical. Bandido que rouba bandido, não merece nem tá envolvido. Amigo que se desamigo, só quer sorrir com seu sorriso. O dia do julgamento, pode crer uma hora vai chegar. É muito pior a dentro, então deixa o passar voar. Cesse o menor infrator que já dava trabalho na escola. O sonho de ser jogador não leva a jeito batendo uma bola em um beco sem saída. Só Deus poderá me salvar na subida ou na descida. Nós é vaso muito quebrar. Proverá, viverá. Um pobre presidiário ainda pode mudar o oh, la em um beco sem saída. Só Deus poderá me salvar na erguida ou na recaída. Nós é vaso muito quebrar. Provirá, viverá verá! Diário de um viciado que só quer parar. te não as drogas, valeu? RZK na voz, e essa daqui, Diário de Um viciado, é contando a história de alguém. O nome não é esse não, tá ligado? Mas eu só tô passando a letra pra vocês, não sei o nome ainda. É as duas que eu fiz ontem, como prometido, tá aí pra geral. Valeu, tamo junto.